Tá, Luiz. Então me fala aí como ganhar mais dinheiro. Cara, se as pessoas soubessem que a parte mais fácil é ganhar o dinheiro, não existe nada mais fácil na face da Terra do que pra ganhar dinheiro. Luiz, por quê? Porque dinheiro é uma mentira. Luiz, dinheiro é uma mentira? Sim, dinheiro é um storytelling. Luiz, me prova que dinheiro é um storytelling. Eu te provo. Essa nota de um dólar não vale nada. Não é atrelada a nada. É um papel timbrado. E por que as pessoas aceitam, Luiz? Por storytelling. Eles acreditam que vale. O dinheiro só tem valor na crença de outro louco que acredita que vale. O dia que o primeiro não acreditar e falar, cara, isso é papel, eu não vou trocar minha casa por papel, você tá louco? Vou trocar comida, eu tenho comida aqui. Ó, eu tenho um cacho de banana. Eu vou trocar esse cacho de banana por papel? Você é louco? A banana eu como, me dá energia, o papel eu faço o quê? Vou comer papel? Não tem como. Não faz sentido. Você entende? E o duro é a pessoa passar a vida inteira lutando por isso. Só que sabendo que ele é uma ferramenta ainda hoje de storytelling, vamos aprender a contar esse storytelling. E pra você ter mais dinheiro é muito simples. Basta você ganhar um dólar a mais e gastar um dólar a menos. Se você ganhar um dólar a mais e gastar um dólar a menos, com certeza absoluta a longo prazo você vai ficar rico. Vou repetir. Isto é uma afirmação concreta. É matemática. Todas as vezes, 100% das vezes, sem nenhum tipo de exceção, em qualquer lugar do mundo, em qualquer moeda, sempre que uma pessoa ganhar um dólar a mais e gastar um dólar a menos e guardar o saldo a juros compostos para longo prazo, todas as vezes, em todos os cenários, todas as pessoas, em qualquer situação, sempre vão ficar ricas e milionárias. O que quer dizer que, matematicamente, ficar rico é uma questão de escolha. Ficar rico é uma questão de escolha.